Um verdadeiro campeão. Eu vou participar das Gato-Olimpíadas. O que são as Gato-Limpinhas? As Gato-Olimpíadas são o maior evento esportivo felino do mundo. E estou me esforçando bastante. Eu quero dar o meu melhor. Gatinhos, o café da manhã está pronto. Café da manhã feito pela vovó Pina. Bom apetite, gatinhos. Sua velocidade até que é boa, Môndega. Por que você não participa das Gato-Olimpíadas? Eu vou ganhar uma medalha comestível se eu vencer. Qual é, Môndega? Você vive pensando em comida. Eu tenho que pensar no meu treino. Tudo bem, Lampo. Vamos ajudar você. Que ideia gatástica, Milady. Eu também posso ajudar. Posso terminar sua comida. Obrigado, meus amigos felinos. Vamos repassar a lista de provas. A primeira é o lançamento de novelo. Parece difícil. Como funciona? É simples. Para ganhar distância, é preciso girar 3 vezes antes de lançar. Bom lançamento! A segunda prova é o salto em distância na caixa de areia. Um salto? Quer que eu te mostre um dos meus treinamentos de gato fu? Corra, pule bem alto e dê 3 cambalhotas. Assim. Tadã! Entendi. Minha vez. Temos que marcar a linha do salto. Corra, depois pule. Almôndega! Você tá bem? Mais ou menos. A última prova é a mais difícil. A torre de escalada com obstáculos. Mas sem uma torre de verdade, eu não tenho como treinar. Não! Agora você é um atleta! Você só precisa de um treinamento intenso! Vem comigo! Agora eu vou lançar as rosquinhas e você vai comer elas em pleno ar. Tudo bem, Almôndega. Mas tem certeza de que isso vai me ajudar? É claro! Pronto? Já! Ops! Talvez seja melhor eu treinar com um bom livro. Talvez seja melhor não. Precisava de uma torre de escalada pra treinar, né? Agora você tem uma. Obrigado, Milady. Vou experimentar agora mesmo. Isso é mais fácil do que eu imaginei, Buffy Cats. Vamos deixar esse treino mais desafiador. Tá. Pega, Lampo! Não se esqueça, se você perder o equilíbrio... 3 giros antes de lançar. Não era isso que eu pretendia dizer. Olimpio, você é o maior atleta felino da história. O que acha de seus concorrentes? Concorrentes? Que concorrentes? Esse aqui é o Lampo. Ele também vai participar das Gato-Olimpíadas. Olá, Olímpio. Que vença o melhor gato. E esse seria eu. Eu sempre venço as Gato-Olimpíadas. Olimpio! Olimpio! Que convencido. Acho que ele está certo. Ele é um grande atleta. Por que eu devia participar? O que aconteceu com toda aquela energia? Você disse que queria dar o seu melhor. Esse é o seu espírito Buffy Olímpico. Você tem razão, Pilu. Obrigado. Eu tenho que treinar bastante. Vamos lá, Lampo! Corre, corre, corre! Huh?
Vai, Lampo! Conseguiu! Sejam todos bem-vindos às Gato-Olimpíadas deste ano! Já podem aplaudir! Gato! O gato das artes marciais! Demos vindas a Lola, a gata bailarina! Agora palmas para o Lampo, guitarrista e vocalista dos Buffy Cats! Vai, Lampo! Ele é quase tão famoso quanto eu! E finalmente, Olímpio! O super campeão das Gato-Olimpíadas! Olímpio! Eu me preparei para vencer como eu sempre faço. A primeira prova é o lançamento de novelo. Tudo bem. 3 giros antes de lançar. O lançamento do Lampo foi ótimo e do Olímpio ainda melhor! O novelo de lã de Lola se classifica, mas Cato queima a linha, Cato desclassificado! Atletas, preparem-se para a segunda prova! Salto em distância na caixa de areia! Que pena, Lola desclassificada. Ótimo salto do Olímpio. E como sempre. Eu tenho que dar o meu melhor. Fantástico, o salto do Lampo foi melhor que do Olímpio. Muito bem, Lampo! Lampo e Olímpio empatam! Uau, eu estou animado! E você também foi ótimo! Legal! Parece que eu subestimei você. Mas este é um erro que eu não vou cometer de novo. Terceira e última prova. Torre de escalada com obstáculos. Eu não vou desapontar os meus fãs. Prontos? Já! Eu sou o campeão. Eu tenho que vencer. E você não é páreo pra mim! Lampo, não desista! Eu tenho que conseguir! Eu tenho que dar o meu melhor! Vocês estão vendo? Eu já estou no topo! Por favor, torçam pra mim! Socorro! Te peguei! Mas eu não sei quanto tempo eu vou aguentar! Me ajuda, Lampo! Deixa comigo, Olímpio! 3 giros antes de lançar! E o que você está fazendo? Olímpio, voa até a linha de chegada! Eu venci! Eu venci! Eu venci! Você conseguiu, Olímpio! Meus parabéns! Graças ao Lampo, Olímpio é o vencedor das Gato-Olimpíadas deste ano! Isso não é justo! E a medalha de ouro vai para... Não! O Lampo provou ser o melhor gato em todas as provas. Ele é o verdadeiro campeão. Isso é demais! De verdade? Obrigado! Muito bem! É isso que eu chamo de espírito esportivo.
Tese! O que tá acontecendo agora? Buffy Cat, pega! Meu novo amigo, o Olímpio, ficou impressionado com meu treinamento atlético. E eu disse que foi tudo graças aos meus amigos felinos. Pois é, eu quis conhecer estes excelentes treinadores. Treinadores? Que treinadores? Vocês três, mas é claro. Vamos lá, ajudem o Olímpio com suas técnicas gatásticas. Técnicas? Que técnicas? Eu estou pronto. Por onde começamos? Eu tenho uma ideia. Que tal começarmos com a técnica do petisco? Ah. A partida de Caldebol. Um dia desses era tudo o que a gente precisava. Especialmente quando tem um piquenique incluído. Quais comidinhas você trouxe, Milady? Pizza, omelete e umas batatinhas. E o melhor de tudo, profiteroles. Eu amo eles. Aquele pássaro ama mais do que você, Almôndega. Olha, Almôndega, ainda sobrou mais um profiterole. Obrigado, Pilu. Ah, melhor guardar, pra quando não tiver pássaros perto. Muito bem, Buffy Cats. É hora de jogar Caldebol. Caldebol é um jogo incrível. E mostra a beleza felina. Todos se lembram das regras? Não podem pôr as patas na bola, só podemos usar as nossas caudas. Quando a bola cair na cesta, você marca 2 pontos. Se tocar a bola com a pata, o outro time ganha um arremesso, a jogada super miau, pra usar uma bolinha dourada de lã. O time que cometeu a falta fica na defesa. Quem joga só pode defender as bolinhas de lã com a boca. Se a bola dourada não for pega e entrar na cesta, o time que jogou faz 5 pontos. Entendeu tudo, Pilu? Tudinho, Milady. Vamos nessa! Bela cesta, Pilu! Almôndega, qual é? A Pilu é do outro time. Sério? Eu achei que todo mundo era do mesmo time. Uhul! Agora empatamos! Fiz mais uma cesta! Estamos com 2 pontos a mais! Se liguem só nesse buff e passe! Almôndega, corre! É o boss! E pra variar, quer encrenca! É, Pilu! E o Blister e o Scabby também querem! Olá, meus amigos felinos! Nós não somos seus amigos! O que vocês querem? Só queremos assistir ao jogo! A gente adora assistir Caldebol! Beleza, mas nada daquelas gracinhas de sempre! Gracinhas? Seremos bonzinhos, eu prometo! Chega de travessuras, boss! Vão ser vocês contra a gente! No campo de esportes abandonado! Se ganharmos, nada de travessuras por 1 mês! Tudo bem, mas se nós ganharmos, soltaremos pum nas suas camas! Até amanhã! Com certeza vai ser muito divertido! E que os melhores gatos vençam! A gente! Você tem certeza de que isso foi uma boa ideia, Lampo? Não somos profissionais, só jogamos pra nos divertir. E eu ouvi falar que eles são ótimos jogadores de Caldebol. E se eles ganharem? Ah!
Puffy Cats, a gente tem que ganhar de qualquer jeito. Não se preocupe. Para vencê-los, só precisamos pedir ajuda ao melhor treinador da cidade. O gato! Eu não sou o técnico de cauda ball. Eu ensino gato fu. Então não pode nos ajudar? É claro que posso! O gato fu ajuda a dominar todos os esportes. Vai deixar vocês alertas e ágeis, garanto. Sigam-me. Vou torná-los jogadores incríveis. Primeiro exercício. Passes. Almôndega, pegue a bola de lã e passe adiante. Agora é a sua vez de treinar com a bola, Milady. Pegue a bola e passe ela para o lampo. Me desculpa, Cato. Eu tô fora de forma. Sabe qual é o verdadeiro motivo de não conseguir passar, mesmo se esforçando bastante? Não. Para fazer um passe, você precisa mover a sua cauda, não o seu bumbum. Muito bem, Puffy Cats. Já podemos ir para a lição 2. O arremesso. Lampo, mire bem e me mostre o seu melhor arremesso. Deixa comigo! Eu vou treinar minha mira, eu prometo. Mire bem, mas não com seus olhos. Use os seus instintos felinos com sabedoria. Lição número 3. Pegar a bola de lã com a boca. No caldabol é importante fazer pontos, mas defender a bola é ainda mais. Oh! Que fome! Alguém pode me passar um profiterole, por favor? Delicioso! Se em você mesmo acreditar, então a grande vitória você vai alcançar. É! O time dos Puffiquetes vai ganhar! Sejam bem-vindas à partida de cauda ball. E aí, pronto pra jogar? Eu vim pronto pra ganhar, Lampo. O Igor vai ser o juiz. Vocês conhecem as regras do cauda ball, não é? Sim, de cor. Muito bem. Então procurem jogar uma partida limpa. Dois pontos para o time do boss. Dois pontos para os Puffy Cats. Podem descansar. O jogo não tá nada fácil. Mas os Puffy Cats são uma equipe. A gente consegue. Acho que os Puffy Cats são melhores do que eu imaginava. A gente tem que vencer, não importa como. Com certeza eu não vou comer essa lata de feijão porque eu tô com vontade. E sim pelo prazer de poder deixar as camas deles bem fedorentas. O segundo tempo vai começar. Times, por favor, voltem para o campo agora.
Cats, 6. Time do Boss, 8. Eu não sei se a gente vai conseguir, pessoal. E eu tô ficando cada vez com mais fome. Temos que fazer o nosso melhor até o fim. Os Muffiquetes estão na frente com 10 pontos. A gente tem que encontrar um jeito de ganhar do time dos Muffiquetes. O tempo tá quase no fim. Últimos minutos da partida. Tocou a bola de lã com a pata. O time do Boss agora tem direito à jogada Super Miau. Se o Boss acertar, eles ganham o jogo. Vai, Almôndega! Você consegue! O problema é que eu tô com uma baita fome. Oh. Almôndega! Pensa que é o Profiteroli! Fim de jogo. Os Muffiquetes ganharam de 10 a 8. Muffiquetes! É! Almôndega, você foi fantástico! Defendeu como um jogador profissional. Valeu, Pilu. Valeu, Milady. Mas tem um probleminha. Hã? Eu ainda tô com fome de profiteroles. Agora que mostrou ser invencível, pode comer quantos profiteroles você quiser. É! Invencível na comilança de bolinhos. Nós perdemos, Scabby. É, mas cadê o Boss? Eu sei lá. Ele disse que precisava fazer uma coisa urgente. Eu acho que eu comi feijão demais. A caça ao tesouro voadora. Muito bom! Obrigada, Lampo. Agora é a sua vez. Milady, Pilu, preparem-se. O meu voo vai ser de primeira. Decolagem, manobras aéreas e... Oh, aterrissagem perfeita. Muito bem, Lampo. Obrigado. Minha vez, Muffiquetes. Agora vocês vão ver a gata voadora número 1. Todos os gatos caem de pé, mas eu faço isso com estilo. Puxa, que legal, Milady! Miauravilhoso! Muffiquetes, vocês ainda não viram nada. Abram alas pro Almôndega, o maior gato voador do mundo! Gatástico, Almôndega! Ah, oi, Gabi! Que bom ver você! Veio brincar de gato voador com a gente? Não, eu vim convidá-los para a caça ao tesouro anual! E esse ano vai ser uma caça ao tesouro voadora! Voadora? Perfeita para todos os gatos voadores! As regras são simples. Os competidores devem voar por sobre os telhados sem nunca tocar no chão. Mas como? Nós não temos asas como os passarinhos. Você não estava voando há um minuto? Era uma brincadeira. Estávamos voando, mas só de faz de conta. Meus amigos felinos podem estar fazendo de conta, mas eu sou o verdadeiro gato voador. Eu vou competir, graças a essa mochila voadora que o Edson me deu. Ótimo! Eu vou ser a juíza e a comentarista do evento. Miau! E aí, Almôndega, tá pronto pra começar? É claro! A ansiedade tá até me deixando com fome! Meus caros felinos, bem-vindos à caça ao tesouro mais gatástica de todas! Essa é a linha de largada. Os competidores terão de desvendar uma série de pistas para encontrar o tesouro e quem encontrar primeiro será o vencedor! Você deve estar falando de mim, não é mesmo? O vencedor será a La Palette em seu carro voador?
Essa é a máquina voadora de Leonardo da Vinci. Ou será Everaldo Neto em seu balão de ar quente? Ganhando ou perdendo, o importante é como jogamos. Ou o Gás com seu balão a jato? É claro, todo o meu fedor está guardado aqui. Pelo menos a maior parte. Ou será que o vencedor vai ser o Almôndega com sua mochila voadora? Almôndega, quero ver! Você gosta de voar! E ainda mais de comer! É isso mesmo! Eu tô com bastante fome! Competidores, não se esqueçam disso! Qualquer um que encostar no chão será desqualificado! Estão prontos? A caça ao tesouro voadora começa agora! Aquele é o panfleto da exposição egípcia do museu! Até mais! Lá vão eles! Vai lá, Almôndega! La Palette está na frente! Everaldo está logo atrás dele. Gás está em terceiro. E o Almôndega é o último por uma ampla margem, mas ainda há um longo caminho pela frente. Longo caminho? Eu já tô cansado e com fome. Ai, meus bigodes! Um restaurante! Eu tenho que me concentrar. Concentração! O cheiro é tão bom! Delícia! Assim é bem melhor. Estamos vendo La Palette e Everaldo competindo pela liderança. Mas espere, o Gás está chegando. E o Almôndega continua em último. O que está tentando fazer, Gás? Estou tentando ultrapassar você, La Palette. Cuidado para não atingir minha asa. Mas que reviravolta! O La Palette perdeu o controle de seu carro voador. Aterrissagem forçada! O La Palette acabou sendo eliminado. Sinto muito, La Palette! Isso significa que eu sou o primeiro! Eu não acredito! E você tem razão em não acreditar, meu caro Gás. Esta competição ainda não acabou. Tutan Gatomon está segurando a segunda pista no telhado do museu. É um ingresso do circo para o parque! Sem demora! Tutan Gatomon, você não teria um lanchinho com você, teria? Pronto pro show, Choco? Eu sempre estou, Lati. Bom dia, gatalheiros! A caça ao tesouro me trouxe diretamente a vocês! Olá, senhor Everaldo! Cuidado, Choco! Atenção, pessoal! O Everaldo está com alguns problemas! Mas o que está acontecendo? Mas que incidente lamentável! Mas que virada! O Everaldo Neto acabou tocando no chão e foi desclassificado. Que peninha. Esta era a última pista. A pista ainda serve pra mim. Hã? Um relógio cuco? Parece o cuco da torre do relógio. Que ótimo lugar pra parar pra um lanchinho. Obrigado pela dica, Almôndega. A gente se vê lá. O tesouro está esperando por mim. Eles completaram o segundo trecho. O Gás e o Almôndega estão quase chegando na reta final. A competição está acirrada. Quem chegará primeiro? Gás ou o Almôndega? Foi mal, Almôndega! Eu não consigo enxergar nada! Ei, aquilo são dois gatos voadores? Ah, esses gatos devem valer o dobro!
Cuidado, meus amigos felinos. Temos um problema. É Bert, o apanhador de gatos. Dois gatos pelo preço de um. Esse deve ser meu dia de sorte mesmo. Eu não tô aguentando mais isso. Ai, vamos voar mais alto. O Bert tá aqui atrás. Ai, meus bigodes. Nada pode impedir Bert, o apanhador de gatos. Não se preocupe, Almôndega. Despistamos ele. Acharam que podiam se livrar de mim? Nós temos que sair daqui. Já tá indo embora? A diversão tá só começando! Ah, não! O meu balão! Te peguei, gato puquento! Socorro, Almôndega! Almôndega! Mas que catástrofe! O gás está em apuros! A caça ao tesouro pode esperar! É o segundo gato voador! Tem espaço na minha gaiola pra você também! Gás, segura a minha pata! Não vão escapar de mim! Eita! Acho que você se precipitou! Ataque de bumbum! Passarinho bonzinho! Um apanhador de gatos foi apanhado! Que emocionante! O Almôndega derrubou o Bert! O que você tá fazendo, Gás? Eu estou deixando você continuar sozinho! Eu toquei no chão, então não posso mais competir! Agora é com você! Por que você fez isso? Você me salvou! E apesar de não conseguir voar com uma asa quebrada, com este balão você pode vencer a caça ao tesouro. Você merece, meu grande amigo felino. Obrigado, Gás. Meus caros felinos, o Almôndega venceu a caça ao tesouro voadora! Legal! Você conseguiu, Almôndega! Não está curioso para ver o tesouro que você ganhou? Mas é claro, Gabi! Eu vou abrir com os Buffy Cats! O que você está esperando, Almôndega? Abre! Isso é uma máscara de mergulho? Você vai precisar dela para a próxima caça ao tesouro, porque ela vai ser embaixo da água! Tudo bem, então eu vou testar ela agora mesmo. Espera aí, Almôndega, aonde você vai? Petiscos, lá vou eu! Você nunca muda, Almôndega. Pra que usar máscara num mar de petiscos? Não é óbvio, Milady? Eu tô treinando pra próxima caça ao tesouro. Não! Sir Lamp, o grande golfista. Passa pra mim, Almôndega. Pilu, pega ele. Bigodes. Como você vai passar por mim, Lampo? Eu vou passar a bola pro Almôndega e vou marcar! Almôndega, levanta pra mim! Se prepare, mas sem olhar! Use os sentidos de gato pra ganhar! Lampo, essa jogada foi miauravilhosa! Valeu, Almôndega! Eu sabia que ia marcar! Lampo, o novelo de lã tá aqui! Mas se o novelo de lã está aqui, como o Lampo marcou? É uma bola de golfe! Mas de onde ela veio? É minha! Manda de volta!
Desde quando você joga golfe, boss? Desde sempre. Golfe é um esporte refinado para gatos superiores. Diferente de calda bol. Mas calda bol é gatástico! A calda não é feita. Vamos ver o que está rolando. O Winston está jogando golfe. Mais uma vez, eu sou um campeão, não sou, meu querido boss? Abram alas para o Winston, o campeão de golfe. Aplausos, por favor. Hã? Winston? Um campeão? Quieto, Buffy bobo. O Winston e eu somos golfistas de primeira classe. Não, você é um convencido de primeira classe. Eu até organizei um torneio pra mostrar como eu sou bom. Um torneio de golfe? Ótimo, tô dentro. O torneio vai ser só pra campeões. E você não é um campeão de golfe. Você só não me convida porque está com medo de perder. Não, eu não te convido porque você não sabe jogar. Vai com calma, Lampo. Quando você aprender a jogar golfe, o boss vai te convidar. Mas eu sei jogar, milady. E eu vou provar. Almôndega, vem comigo. Não arrume encrenca, Lampo. O boss não convidou você. Hã? É por isso que quem vai ao torneio é o Sir Lamp. O galo felino golfista. E Almôndiego, seu leal assistente. Almôndiego? Vou fazer um lanchinho com o Lampo. Boss, a pista já está pronta para o torneio de golfe. Obrigado por aceitar ser nosso juiz, Edson. Eu sempre jogo limpo. Eu tô pronta pra jogar. A minha bola vai alcançar a lua. Parece que todos estão aqui. Não estou vendo outros jogadores além da Snobine e do Cosmo. Só dois desafiantes tiveram coragem. Todos os outros estavam com medo de você, boss. Muito bem. Vamos começar. Espera aí. Eu também vim. E você... quem é você? Meu nome é Sir Lamp. E esse é o Almôndiego. Eu conheço vocês? Impossível. É a primeira vez que jogo nessa cidade. Então você ainda não conhece o boss, o campeão de golfe. Ah, meus petiscos. Afastem-se. Um campeão precisa de espaço. O boss já tá começando a se exibir. Que bom que nós viemos, Pilu. Vamos ficar de olho no Lampo e garantir que ninguém trapaceie ou faça pegadinhas durante o torneio. Vamos começar. Cada um de vocês deve acertar a bola naquela plataforma para completar o primeiro desafio. Eu vou primeiro. Minha tacada será refinada e elegante. A bola da Snobine não chegou à plataforma. Eu vou acertar a bola que nem um foguete. A bola do Cosmo também não chegou à plataforma. Yeah! Uhul! Vai que é sua, boss! Minha vez! Minha vez! Uma tacada imbatível. A bola do boss parou na plataforma. Aí, boss! Vai ser difícil fazer melhor. Oh, um dos meus petiscos. Será que já não nos vimos no festival de petiscos de truta?
Um galo felino come apenas petiscos de milho como esse. A bola do Sr. Lump pousou sobre a plataforma. Ele empatou com o Boss. Sr. Lump e Boss irão seguir para o próximo desafio. Cosmo e Snobini foram eliminados. A minha vitória foi apenas adiada, Sr. Lump. Vamos continuar jogando, Boss. Esta partida ainda não acabou. E a hora do lanche também não. Segundo desafio, alcançar o buraco com o mínimo de tacadas. Espera pra ver isso, amor. Abra o caminho. Dessa vez eu vou primeiro. Blister, Scabby, vocês sabem o que fazer. Não se preocupe, Boss. Vamos ficar de olho neles. Ei, pra onde eles foram? Isso não é possível! Alguma coisa não me cheira bem. Moleza! No buraco! Catástrofe! Concluiu em duas tacadas! Vai ser impossível superar essa! Vou conseguir em uma tacada! Tinha certeza de que ia ser em uma tacada. Oh, mas que pena. O Blister e o Scabby estão trapaceando. Milady, temos que contar pra todo mundo. Lamentável. Ainda não acertou. Sr. Lump já deu duas tacadas, então não tem como vencer o Boss. Agora é hora de premiar o vencedor do torneio de golfe. Boss! Não! Ele trapaceou. Quem disse isso? O Blister e o Scabby usaram uma corda para puxar o buraco. Neste caso, o Boss está desqualificado. E eu declaro o Sr. Lump o campeão! Temos certeza mesmo de que o campeão é o Sr. Lump? O que o Sr. Lump tem a dizer? Sinto muito. Eu não posso vencer. Porque eu não fui convidado. E eu só vim pelos petiscos. Eu não devia ter feito isso, mas eu acho que joguei melhor que você, Boss. É mesmo? Então eu desafio você a mais uma partida. Uma extremamente difícil. Só você e eu. Sem trapaça. Sem disfarces. E sem petiscos. Infelizmente, esse foi o último. Esse desafio tem que ser o mais difícil de todos. Nós dois temos que acertar de uma tacada. Mas a bola tem que passar pela torre de arranhadores. Perfeito. E nós vamos segurar os tacos com as caudas. Tacada catástica! É isso aí, Boss! Vamos ver do que você é capaz. Eu nunca segurei o taco com a cauda antes. Lampo, lembra da sua jogada maravilhosa no caldabol? Se prepare, mas sem olhar. Use os sentidos de gato pra ganhar. O que ele tá fazendo? Ele vai jogar de olhos fechados. Muito bem, Lampo! Vocês não! Eu sou o campeão felino! Mas foi o seu conselho que me ajudou a ganhar, Almôndega! E eu já sei como agradecer! Pronto, Almôndega! Você só teve sorte da última vez, Lampo! Vamos jogar de novo! Como quiser! Mas dessa vez vamos jogar golfe com petiscos. Boa tacada, Lampo.
Golfe com petiscos é o meu esporte favorito. A grande corrida dos gatinhos. Vamos, Lampo! Temos que ser rápidos. Ver os Buffy Cats cuidando do jardim é muito chato, fala sério. Quase pronto, Milady. Já podemos colher as cenouras? Ei, tá faltando uma. Muito bom. Quem tá atrás desse arbusto? É o Môndega. Vamos precisar dessas cenouras pra última etapa. Corrida de patinetes. Uau! Milu, essa manobra foi gatástica. Claro, Lampo. Acho que tô pronta pra corrida. Finalmente alguma coisa interessante. Uma corrida é uma oportunidade perfeita pra azucrinar. Boa sorte, Pilu. Vamos te esperar aqui pra última etapa. Bem-vindos à corrida de patinete anual para gatinhos. Cumprimentem nossos pequenos corredores. Rabisco. Baby Pie. E agora que todos estão aqui, a corrida pode começar! Espera! Hã? Tá faltando eu! Olá, Terry! Mas você não é um gatinho. É claro que eu sou, Gabi! Eu sei miar como um gatinho. Miau! E eu tomo banho como um gatinho. E eu também sei fazer uma carinha fofa de gatinho. É claro. Pode participar com os outros gatinhos, Terryzinho. Terry, o gatinho, junto com outros gatinhos. Queridos gatinhos, o seu primeiro desafio é dar uma pirueta elegante de uma rampa para outra. A primeira participante será a... Pilu! Muito refinada! Meus parabéns, Pilu! Rabisco, agora é a sua vez! Eu vim pra corrida pra fazer novos amigos, mas eu não sei se eu dou conta de desafios como esse. Não se preocupe, Rabisco! Se você precisar de ajuda, eu vou te dar uma bata! Valeu, Terry! Você é um ótimo amigo! Manobra perfeita! Muito bem, Rabisco! Agora é a vez do... Hã? Cadê o Terry? Pra um super pulo, é preciso super velocidade! Aí, vou lá! Ótimo, Terry! Essa sua manobra foi realmente estonteante! Espere, Baby Pie! Vamos lhe dar uma barra! Oh, desculpa, Snowbeanie. A minha manobra não deu muito certo. Mas você foi ótimo, Baby Pie. Toma, você merece um sorvete bem gostoso. Obrigado, creme. Nosso segundo desafio foi criado pelo Gás, o gato fedorento. Eu fiz uma pista de obstáculos pelas calçadas da cidade usando... lixo. Além de desviarem dos obstáculos, vocês também têm que pegar uma dessas bandeiras antes de chegarem ao final. Preparados? E... já! Cop, está na escuta. Eles estão a caminho. Entendido, Gabi. Vou cuidar disso. Segurança em primeiro lugar. Olhem, o sinal está verde. Podemos atravessar a rua tranquilos com um gato policial nos ajudando. Obrigada. Obrigado, vó. Olha, temos que pular por cima das latas. Acho que eu não consigo. Não se preocupe, Rabisco. É só fazer igual a nós. Dê um grande impulso. Valeu pela dica, Pilu. Minha bandeira, fácil. Não se preocupe, Rabisco. Tenho certeza que os próximos
próximos obstáculos vão ser fáceis. Miau! Hã? Eu não teria tanta certeza assim, Pilu. Aquelas latas parecem altas demais pra pular. A minha bandeira tá naquele banco. Quer dizer que eu tenho que ir por ali. Estilo Terry! Estilo Rabisco! Rabisco, é a sua bandeira! É só desviar dos sacos de lixo e pegar ela! Vamos ver como está essa corrida! Não chore, Hope! Foi muita gentileza sua dar a bandeira pra Hope, Rabisco! Você deixou a minha bebê feliz! Eu prefiro deixar a Hope feliz do que vencer a corrida. Não se preocupem, continuem a corrida sem mim. Poxa, meus parabéns, pessoal! Vocês completaram o desafio! É agora que eu entro em ação! Na arte do Gato Fu, equilíbrio é o segredo. Mas o que parece ser simples não é nenhum brinquedo. Uma volta em torno da casa devem percorrer, mas não derrubem a cenoura, se realmente quiserem vencer. O boss não vai se sentar e assistir como um bom gatinho. Eu vou deixar esse desafio mais divertido como um pequeno truque. Prontos? Já! Aí! Uau! Essa pista é bem mais difícil do que eu pensava, mas eu consigo! Terry, aonde você vai? Eu vou pegar a minha cenoura! O Terry saiu da pista! Ei, Pilu! O jardim do Winston tá cheio de armadilhas! Eu sei, Lapo! Mas eu tenho que resgatar o Terry! Buffy Cats, vamos dar uma pata pra Pilu! Pessoal, nós temos pouco tempo pra achar o Terry e a Pilu! Aí! Pare, Terry! Nós temos que voltar! Minha cenoura! Agora começa a diversão de verdade! Eu vou te pegar, cenoura! Boss tá aprontando de novo! Cuidado, Terry! Eu tô vendo você, Boss! Você não vai pegar a gente! É mesmo? Vamos ver se vocês escapam dos armadilhos. Cachorros! Cachorros são amigos! Mas eu sou um gato! Se você for um gato, os armadilhos vão perseguir você. Tem razão, Pilu. Eu vou fingir que eu sou um cachorro. Gatos não são amigos. Atrás dele. Deixa comigo, Terry. Só vou precisar de um pouco de... fofura. Você é fofa e boazinha. Ai, meus bigodes são muitos! Eu nunca vou conseguir distrair todos eles! Não se preocupe, Pilu! Estamos aqui! Tem armadilhos demais, Buffy Cats! Eu tive uma Buffy ideia, Milady!
Eu vou tirar o controle remoto das patas do boss. Controle remoto! Armadilhos atrás do boss! Armadilhos, saiam daqui! Buffy Cat, isso não acabou! Não mesmo, não enquanto você não recuperar o controle. Pilu, você foi fantástica! Obrigado, Pilu! Foi como cair de pé. Vamos lá, Terry, vamos terminar a corrida. Para a corrida completar, devem colocar a cenoura no cesto, mas sem demorar. Os dois foram ótimos. Terry, você chegou primeiro e fica com o prêmio. É, Gabi, mas eu derrubei a minha cenoura uma vez. E a Pilu não derrubou a dela nenhuma. Gabi, eu acho que a verdadeira vencedora da corrida de patinetes é a Pilu. Que ótimo, Terry. Muito esportivo da sua parte. Obrigada, Terry. Você é um verdadeiro amigo felino. O jogo de basquete, Lan. Presta atenção, Lampo. Esse ponto é meu. Não tenho tanta certeza, Milady. Cesta! Chega de enrolação. Eu que acabei enrolado. Olha só os Buffy Cats. Não conseguem jogar nenhum simples novelo de lã. É o que você acha, boss. É mesmo? Então eu desafio você pra um jogo de basquete lã contra o Blizzard, o Scabby e eu. Vejo vocês hoje à noite no estádio abandonado. Como vamos vencer o Boss, o Blister e o Scab? Não vamos estar prontos até a noite. Vamos sim. Jogar basquete lã não é tão difícil. Acho que não vamos conseguir nos preparar. Fantástico! Oi, talvez eu possa ajudar vocês. Você que marcou? Isso. Meu nome é Will. Will? O lendário campeão de basquete lã? Eu tava vendo vocês jogarem. Escutem. Jogar basquete lã significa se esforçar o jogo inteiro. Uma pequena distração e já era. Eu posso treinar vocês se prometerem se esforçar. Nós prometemos. Não é, Buffy Cats? É! Ótimo. Para começar, vamos repassar as regras do basquete lã. Basquete lã é jogado com times de três. Mas nós... Não se preocupe, Lampo. Eu vou torcer por você! Para fazer pontos, é só acertar a bola na cesta. Se você jogar a bola da zona verde, ganha um ponto. Se jogar a bola da zona amarela, ganha três pontos. Depois da primeira cesta, vocês trocam o novelo de lã por outro mais pesado. E depois da segunda cesta, usam o novelo de chumbo. Esse novelo pode ser carregado por dois gatos ao mesmo tempo. Ainda bem. Depois de três cestas, o time com mais pontos vence o jogo. Exercício número 1. Levantar novelos. Isso não é difícil. Olha... Leves demais. Vocês vão treinar com aqueles. Vamos, Buffy Cats! Depois disso, os novelos de basquete lã normais vão parecer super leves. Vocês precisam de um incentivo a mais. Rosquinha! Rosquinha! Almôndega, sem lanches durante o treino. Isso não estava na receita. E aí, Buffy Bobos? Podem treinar à vontade, vocês não vão vencer. Não liguem pra eles. Estão tentando fazer vocês perderem a confiança.
Tá funcionando. Já estamos muito cansados, Will. Não vamos aguentar até a noite. Não desistam, Buff Cats. Vocês estão se esforçando bastante. O Will tá certo. Temos que treinar mais pra ficar em forma. E sem lanches durante o treino. Esse é o espírito, Almôndega. Pra quem treina, nada é impossível. Exercício número 2. Passes. Pra pegar o novelo de lã, seja o novelo de lã. Vai, Almôndega! Quando eu disse seja um novelo de lã, não foi isso que eu quis dizer. Vamos fazer uma pausa. Começando agora. Eu precisava de uma pausa pro lanche. Acabou a pausa. Exercício número 3. Lançamentos. Peguem os pratos no ar e mandem eles pra cesta. Tudo bem. Eu prometi não comer durante o treino. Muito bem, Buff Cats. Agora estão prontos. Vamos jogar. Eu vou torcer por vocês e vou levar o macarrão da vovó. Obrigado, Pilu. Mas cadê o Almôndega? Não, Almôndega. É pra depois do jogo. Oh, eu tô com fome. Boa noite, damas e gatalheiros. Aqui é a Gabi falando ao vivo do nosso grande torneio de basquete lã. Uma salva de patas para os Buff Cats. E uma salva de patas para Boss Mr. Scab. Oh, eu ainda tô com fome. A minha barriga tá roncando. Eu só vou fazer um lanchinho e já volto. Lampo, Milady, vocês viram o Almôndega? Não, e o jogo já vai começar. Vocês não podem jogar com um jogador a menos. Vão ter que desistir. Não vão, não. Relaxem, eu tô aqui. Vou jogar com vocês. Os times estão prontos? Já! Aqui! Obrigado por aquecer o novelo pra mim, Milady. Um ponto para o time do Boss, do Blister e do Scab. Muito bom! Muito bom! Exibido. Tudo bem, Lampo. A gente só tá começando. Hora de passar para o novelo mais pesado. Vamos ver como o jogo vai se desenrolar agora. Passa, Lampo! Ah, onde você pensa que vai, Lampo? Boa, Will! Você acha que consegue acertar de tão longe, Lampo? Valeu, boss! Você marcou o nosso segundo ponto! Hora de passar para o novelo de chumbo. Mr. Scab, me ajudem! Milady, é seu! Para conseguir vencer, os Buff Cats precisam jogar o novelo da zona amarela. Vazio? Não tem mais pipoca pra mim. Mas eu tô com muita fome de macarrão com almôndegas. E isso significa problema. Vamos, Buff Cats! Vamos vencer esse jogo. Ah!
armadilhos. Boss, você tá trapaceando. Só é trapaça pra quem é pego. 5 armadilhos na quadra. O jogo está suspenso temporariamente. Pilu, o Lampo e a Milady precisam do macarrão da vovó Pina. Quando é comida, eu nunca deixo passar. Entrega especial. Acho que o efeito do macarrão tá passando. Precisamos de um médico para examinar o Lampo. Não é nada grave, Lampo. Mas você não pode jogar o resto da partida. Mas ele tem que jogar, Dr. Fisbee. Não temos um terceiro jogador. Temos sim. Barriga, para de roncar. Me obedece. A situação não está boa para os Puffy Cats, mas o Almôndega está na quadra. Será que ele consegue virar o jogo com o Will? Pronto, Almôndega. Foi pra isso que eu treinei o Will. Não, não, não! Blister, Scabby, atrás deles! Joga! Três pontos para os Buffy Cats. Fim de jogo! Eu tô orgulhoso de vocês, Buffy Cats, da sua técnica e, acima de tudo, da sua dedicação. E eu tô feliz de finalmente poder comemorar com um lanche. Vocês parecem famintos. Vocês querem brincar com lã? Eu sei do que vocês precisam. Tudo bem, nova regra. Nunca brincar com lã na casa da vovó Pina. Ratos e motos. Oi, Buffy Cats. Vocês querem brincar de corrida? Claro, Lampo. Que buff ideia gatástica. Oi, Buffy Cats. Podemos brincar também? Ei! Olá, Dorelli! É claro! Venham brincar! Subam nas motos! Olha só! Eu vou andar na moto azul! Eu vou andar na amarela! E eu vou nessa! Eu cuido da alimentação da equipe! Prontas? Preparar? Já! Vai, Dó! Você é o melhor! Acelera! Aqui, Dó! Quer um lanche pra viagem? Vocês venceram! Três juntos! Eu sou como queijo veloz! Eu fui tão rápida quanto queijo veloz! E eu fui muito mais rápido que o queijo veloz! Desculpa, mas quem é o queijo veloz? Vocês não conhecem o queijo veloz? Ele é o rato motociclista mais rápido do mundo! Ele nunca mostra o rosto! Ele não tem medo de nada! Ele nunca perdeu uma corrida! Dó, ré, mi, hora do lanche! Papai! Oi, Top Top! Escuta só, pai! Eles não conhecem a história do queijo veloz! Quem é queijo veloz? O boss não sabe quem é o queijo veloz? Ele é o rato motociclista mais rápido do mundo! Peraí, ratinho! Eu sou o motociclista mais rápido do mundo! Licença! Meu queijo! Ei, boss! Você só veio aqui pra incomodar, é?
Não, Lampo. Eu vim pra me divertir e pra desafiar. A mim? Não. O queijo veloz. Mas eu não sei. Ele pode estar ocupado. O queijo veloz venceria. Ele é mais rápido do que gatos. Além disso, nosso pai conhece ele. Não é, papai? Bom, é, mas... Ótimo. Então avise que o desafio é essa noite, no Ferro Velho. O queijo veloz vai ganhar! O queijo veloz vai ganhar! Ah, por que você tá triste? Vamos lá, chama o queijo veloz e fala pra ele dar uma lição no boss. Buffy Cats, eu inventei a história do queijo veloz pra criar um modelo pros meus filhos. O campeão que eu não sou. Eu não quero decepcionar eles, mas eu não tenho coragem de contar que o campeão deles não existe. Não se preocupe, Tac-Tac. Vamos tornar ele real. É sério, Milady? Mas como? Vai ser muito simples, Tap-Tap. Você vai ver. Vamos lá, Tap-Tap. Você consegue. Será que é difícil demais para um iniciante? O Tap-Tap não parece ser iniciante. Ele passou do colchão. Essa é a primeira vez que ele anda de moto. Ele tem potencial. O que está fazendo, Tap-Tap? Treinando para ser o queijo veloz. Quem é o queijo veloz? Creme! Você não conhece o queijo veloz? O lendário Rato motociclista que vai vencer a corrida hoje à noite. Não, eu não vou correr. Por que não, Tap-Tap? Você foi ótimo. Você acha, Pilu? Pareceu que eu fui péssimo. Talvez ele precise de mais tempo. E eu preciso de mais sorvete. Creme, 3 casquinhas triplas, por favor. Eu tive uma boa ideia. Obrigado, Buffy Cats. Vocês fizeram o possível, mas eu nunca vou ser o queijo veloz. Agora eu tenho que criar coragem e contar aos meus ratinhos que o queijo veloz não vai correr. Espera, Tap-Tap! Como é o queijo veloz? Bom, ele usa um capacete com orelhas de rato cobrindo o rosto. Assim? Eu vou correr como queijo veloz e vencer! Bem-vindos, meus amigos felinos e caninos! E pra completar, ratinhos! Sou eu mesmo, Charlie, o gato falando! Vamos logo! A corrida já vai começar! Pai, o que você disse pro queijo veloz? Você deu uma das suas dicas pra ele vencer? Dei, claro que dei. Por enquanto, vamos só assistir. Estamos ao vivo no Circuito Felino para assistir a Corrida das Corridas. O desafio entre Boss, o campeão de bigodes nervosos. Eu adoro quando me apresentam. E o Rato Motociclista Queijo Veloz. É esse mesmo o nome dele. Então você existe, Queijo Veloz. Você parece grande demais para ser um rato. E você parece demais com um hambúrguer pra ser um gato. Eu vou ganhar mesmo assim, com certeza. Prontos? Preparar? Já! Com agilidade felina, Boss está na frente. Que vença o melhor, Boss, e não vai ser você. Errou! Eu sou o melhor e o mais importante! Não! O pneu furou! Eu sou o mais esperto!
Que reviravolta! Queijo Veloz precisa trocar o pneu! Vamos trocar o pneu! Rápido! Isso vai ser uma grande vantagem pro boss! Pode falar mais alto! Isso vai ser uma grande vantagem pro boss! Blister, Scabby, agora é a vez de vocês! Esse gancho vai segurar ele? Tudo pronto, Lampo! Que super reviravolta! Queijo Veloz não é um rato! É um gato! Lampo, o que você tem a nos dizer? Bom, eu quero pedir desculpas pra todo mundo. Especialmente vocês, ratinhos. Sabe, o Queijo Veloz não existe. Então, se o Queijo Veloz não existe, quem vai vencer a corrida? Eu, é claro! Ei, olha o papai! Que super duper reviravolta! Olha só, pessoal! Tem alguém novo na pista! Mas ninguém sabe quem é! Pelo menos eu não sei! Nós sabemos quem é! Tap-tap, nosso papai! Eu devo isso aos meus ratinhos! Uma ótima recuperação do Tap-Tap! Ele é pequeno, mas super rápido! Mister, Scabby, detenham ele agora! Ratoeiras! Tenho que ter coragem! Como Queijo Veloz! O quê? O boss tá voando pra fora da pista! Tap-Tap cruza a linha de chegada primeiro! Que corrida catástica, meus queridos amigos felinos! Ou melhor ainda, meus amigos ratinhos! Viva! Você é o nosso verdadeiro campeão! Você venceu a corrida! Mas, pai, é verdade que o Queijo Veloz não existe? É verdade. Eu nunca fui um bom piloto, então eu inventei a história do Queijo Veloz pra vocês terem um modelo nos esportes e na vida. Mas graças aos Buffy Cats, eu criei coragem pra dizer a verdade e correr por vocês. Você é o nosso campeão, pai! Amigos ratinhos e amigos felinos, o vencedor é... Tap-Tap, nosso pai! O concurso de bambolê. Ei, Buffy, olha o que eu achei no sótão. O que é isso, Pilu? Eu não sei, mas parece uma roda. Talvez seja pra colocar ela desse jeito e aí... pular nela pra sair rolando! Eu acho que serve pra pular. Assim. Viram? Não é difícil! Lampo, eu acho que não é pra isso que esse negócio serve. Deve ter outro jeito de brincar com isso. Talvez seja como uma bola. Agora deixa que eu pego. Eu vou mostrar como se faz. Ai, meus bigodões. Cadê o freio? Eu quero descer. Almôndega! Parece que eu acabei de sair de um liquidificador. Como será que isso funciona? Isso é um bambolê. Brincar com bambolê não é difícil. Com um pouco de prática, é muito divertido. Oi! A gente nunca viu você por aqui. Somos os Buffy Cats. Oi, eu sou a Lana e eu sou do Havaí. É um conjunto de ilhas no Oceano Pacífico.
Você sabe como usar o bambolê, Alana? É claro! É meio que a minha praia, olha! Você é gatástica, Alana! Eu queria saber usar um bambolê igual a você! Nós também! Então, por que vocês não entram pro concurso de bambolê que eu tô organizando? Isso! A gente vai se divertir muito! Eu estou muito orgulhoso de mim mesmo e do meu campo de golfe. Veja bem, boss, é tudo graças ao meu novo irrigador de ponta. Este é um gramado digno de mim. Winston, o golfista mais premiado de todos os tempos. Este é o meu troféu de, por favor, termine antes que escureça. Meu troféu de tacada no calo. E por último, mas não menos importante, meu troféu de você se daria melhor com tricô. Uma homenagem de respeito dos meus adversários. Só falta apenas um troféu para minha coleção. E agora, boss, testemunha tacada que vai entrar para a história. Uma tacada realmente magnífica. Agora eu tenho que ir buscar a bola, boss. Espere por mim aqui e fique de olho no irrigador. Eu não aguento mais essa água. Eu tenho que acelerar. Ei, aonde você vai? Volta aqui! Eu tenho que parar aquela coisa. Eu não posso perder ela de vista. Olá, felinos. Eu trouxe bambolês pra todo mundo. Olá, Ana! Uau! Vocês fizeram um trabalho miauravilhoso. Parece mesmo o Havaí. Esse clima havaiano é miauravilhoso. E até o vulcão havaiano ficou pronto. Talvez eu consiga desligar assim. Não! O irrigador do Winston ficou preso naquele troféu! Vocês têm que girar o bambolê com a cintura sem derrubar. O desafio é manter ele girando até a música parar. E o último que sobrar com o bambolê girando na cintura vai vencer o concurso. E o prêmio é... aquilo! Um troféu decorado com um lei! Um colar de flores havaiano! Não! Como eu vou recuperar o irrigador? Que o concurso comece! Espera! Oi, felinos! Com licença! Boss, o que, que você tá fazendo aqui? Bom, eu... só queria avisar vocês que os apanhadores de gato estão vindo. Vocês têm que fugir. Meu pelo ficou rosa. Tenho a impressão de que alguém contou uma mentira. Você veio pra pregar mais uma das suas peças como sempre? Não, eu só vim porque eu quero... aquilo. Você quer o troféu? Bom, pegue esse bambolê e boa sorte! Eu tenho que participar do concurso? Tudo bem. Todos prontos? Já! Se eu conseguir ligar o irrigador de novo, quem sabe dá pra tirar ele do troféu. Uau! Parece mesmo um vulcão lá do Havaí. Talvez dê pra aumentar a potência assim. Ah,
Cuidado com a chuva espacial! O Cosmo está fora. Ai, tô tão cansado. Aligate tá fora. Esse concurso tá mais difícil do que eu esperava. Ai. Uau! Muito bom, Pilu. Ai. A Pilu continua dentro, mas o Almôndega derrubou o bambolê. De repente eu tô com muita fome de macarrão com almôndegas. Isso significa problema! Ai, eu preciso muito desligar! Pilu está fora. Temos que fazer alguma coisa. Puffy Cats, eu tenho a solução. Concursos sempre me dão fome. Por isso, eu trouxe o macarrão da vovó Pina. Que super macarrão faz a vovó Pina. Um prato poderoso que é uma delícia. Sempre é bom ter cuidado. Com toda essa água, o vulcão pode explodir. Eu tive uma buff ideia. Vamos fechar as máquinas de lavar. Isso, Almôndega! Desse jeito, a água só vai ter como sair por cima. O irrigador, quer dizer, o troféu! Eu tenho que salvá-lo! Voilà! Mas que pena! A Peppa está fora! Quer dizer? Quer dizer? Quer dizer? Que o boss é o vencedor do concurso de bambolê! Meus amigos felinos, vocês são gatásticos! Obrigado! Eu acho que eu mereci mesmo ganhar! Obrigado a todos vocês! Eu não acredito! Dessa vez, o boss venceu! De forma justa! Que bom que eu recuperei o irrigador! Mas eu tenho que tirar ele desse troféu antes que o Winston veja! Tá muito... preso! Viu, boss? Eu peguei a bola de volta! Boss, você ficou de olho no irrigador? Boss, o que você fez? Boss, você? Você? Você me trouxe um leite. Um troféu havaiano era tudo o que faltava na minha coleção de troféus de golfe. Muito obrigado. Você é mesmo meu gatinho preferido. Lampo e a Corrida Maluca. Eu nem ouvi a
bateria direito. Você pode fazer melhor, Pilu. Eu preciso continuar, Lampo. Eu tô cansada. Se esforce só mais um pouco, então podemos fazer uma pausa para pausa o lanche. Pausa para o lanche? Vamos, Pilu. Tá, tudo bem. Mais alto, Pilu. Eu não tô te ouvindo. Vamos lá. Mais energia. Uau! Tudo bem. Pode ser um pouquinho mais baixo. O que foi isso? Eu não sei, Milady. Não fui eu. Meus bigodes estão dizendo que a resposta para esse mistério está logo ali fora. Temos que verificar. Vamos lá, Buffy Cats. Vamos descobrir quem está fazendo todo esse barulho. Estão ouvindo o ronco do meu motor? Isso sim é melodia. Isso sim é música. Isso é barulho e fumaça. Por favor, boss, pare. Alguém falou alguma coisa? Eu não estou vendo ninguém. Não enxergo nada com toda essa fumaça. Você está incomodando a rua toda. Precisa mesmo ficar dirigindo por aí o dia inteiro? Claro que sim. Porque eu estou treinando para o grande prêmio Miau Miau. Eu tenho que correr para vencer, então, por favor, dá licença. Você não é o dono da rua. Eu sou sim. E sou eu quem vai ganhar a corrida. Mas se você não está feliz, por que não tenta me impedir? Entre pra corrida, chegue primeiro e eu paro de andar de moto aqui. Quer saber? Negócio fechado. Nos vemos na corrida. Eu estou ansioso para te ensinar uma verdadeira lição. Você aceitou o desafio do boss? Para deixar a nossa rua calma de novo, Milady. Não vai ser difícil. Lampo, você não tem jeito. Qual é o problema, Milady? Você não sabe andar de moto. Eu posso aprender. Pode, mas tem outro problema. Ah, o que é? Você não tem uma moto. Então vamos fazer uma. Amanda, para de brincar com isso. Se torne um mecânico em 10 simples passos. Tem certeza que isso vai dar certo? Pode confiar, Milady. E essa peça? Ela sobrou. Ah, não é importante. Uma pecinha dessas não vai fazer muita diferença. Pronto. Olha só, uma moto de verdade. E toda minha. Não foi engraçado. Esse motor é super potente. E ele não solta um monte de fumaça igual a moto do boss. Então, para onde vai toda a fumaça? Eu não sei. Oh, Ômega! Acho que eu sei. Socorro, Buffy Cats! Eu preciso de ajuda! Ei, tá chovendo peças. Justamente o que eu precisava pra oficina. Cuidado aí embaixo! Eu já vi muitas motos, mas essa é a primeira moto voadora. Ah, tanto trabalho para construir e ela virou sucata. Você mesmo construiu? É. Eu queria participar do grande prêmio Miau Miau e vencer o exibido do boss. Mas no fim acabei desistindo. Tá brincando? Eu sou o Aligate, o melhor gato mecânico da cidade. E se esse é o seu sonho, vamos realizá-lo. Prontinho. Fiz alguns ajustes e agora é uma moto de verdade. Freios de ação rápida, reflexos felinos e, acima de tudo, um extraordinário motor surpresa. Motor surpresa? Ele não precisa de gasolina. Essa moto consome lanches. Ah, sanduíches, doces. Abriu meu apetite. Ei, isso é pra moto. Eu
Eu nem sei como agradecer a Ligat. Vença a corrida. Eu não gosto de convencidos como boss. Vou dar meu melhor. Então é melhor se apressar. Tá ouvindo o ronco dos motores? A corrida vai começar. Rápido, Lampo, pra pista. Caros amigos felinos, bem-vindos ao Grande Prêmio Miau Miau. Todos os nossos competidores estão na linha de largada. Vamos dar as boas-vindas ao grande boss, ao poderoso Igor e aos incríveis Bomba Steppers. Quem vai vencer a grande corrida? Vamos descobrir depois de 10 voltas. Muito bem, que vença o melhor gato! Esse sou eu. Ainda dá tempo de desistir, pessoal. Ainda dá tempo de entrar para a corrida? É o Lampo, amigos felinos, mas que surpresa! Agora temos 4 motos na corrida! Mas só a minha vai cruzar a linha de chegada. Blister, Scab, preparem-se para ajudar. Assim que precisar, boss. Todos em posição? 3, 2, 1, já! Eles ousam me ultrapassar. Cuidem deles na próxima curva. Que reviravolta! Uma poça de óleo mandou os Bomba Steppers para fora da pista. Você está perto demais. Eu preciso de espaço. Você está bem, Igor? Eu estou bem, mas cuidado com o boss. Ele não segue as regras. 2 pneus furados tiram Igor da corrida. Mas que falta de sorte. Isso só pode ser coisa do boss. Ele de novo? Isso é algum tipo de piada? Agora que ele está distraído. Blister, Scab, peguem ele. De onde vieram esses pneus? É melhor cuidar deles antes que alguém se machuque. Ele se safou de novo. Vamos ver se ele consegue lidar com isso. Agora somos só nós dois, boss. O que está acontecendo? A moto de Lampo está com problemas e boss está sozinho na dianteira. O motor surpresa está sem combustível? É, ele está com fome. Pilu, Almôndega, encontrem algo de comer. Rápido. Acho que eu já sei do que precisamos. Com licença, amigos felinos. Vocês podem me dar todos os seus doces. É por uma boa causa. Por favor. Olha o que eu consegui. Muitos doces. Muito bom, Pilu, mas não é o bastante. A moto ainda está com fome. Com o macarrão da vovó Pina, a moto do Lampo vai ter superpoderes. Esse macarrão parece estar tão gostoso. Que delícia! Eu não posso olhar pra ele. Ele é saboroso demais. Eu não posso sentir o cheiro. Eu vou levar o macarrão até lá em segurança.
Demore o quanto quiser, Lampo. Vejo você na linha de chegada. Só não me faça esperar muito. Precisamos de outra coisa. Algo como... um delicioso prato de macarrão. Perfeitamente quente e preparado pela vovó Pina. Você conseguiu aguentar e não comeu o macarrão? Você é um herói, Amôndega. Ai, um herói faminto. Lampo tá de volta e se recuperando. Uma volta incrível atrás da outra. Inacreditável. Última volta. Lampo vai ultrapassar o boss. Ei, o que você tá fazendo? E ele vence o grande prêmio Miau Miau! Isso não é justo, não vale! Era pra eu ter ganhado! Nunca tire os seus olhos da rua! Da próxima vez, a taça vai ser minha! Ai, o boss nunca desiste, nem mesmo andando de triciclo. Mas eu acho que ele vai ficar longe de motocicletas por um tempo. As Gato-Olimpíadas de Inverno. Uma notícia gatástica, meus caros felinos. Olimpo e Glitter se juntaram para organizar um evento esportivo na Montanha do Glitter. As Gato-Olimpíadas de Inverno. Agora só precisamos de competidores, confiantes e prontos para qualquer desafio. Oi, Gata de Neve. Eu vou te chamar de Cenourino. Eu vou te chamar de Cenourino. Ficar olhando os Buffy bobos é uma chatice. Olá, Buffy Cats. Estou vendo que gostam de brincar na neve. Com certeza, Olímpio. Quer brincar com a gente? Na verdade, estou procurando gatos atletas para as Gato-Olimpíadas de Inverno. Na neve. Tem interesse? Bom, a única coisa que a gente sabe fazer na neve são bonecos. E eu já tô ficando com fome. Conte comigo. Ótimo, boss. Você é o nosso primeiro competidor. Faz sentido. Eu também vou ser o primeiro a atravessar a linha de chegada nas Gato-Olimpíadas. Espera aí. Eu também vou. Certo, Lampo. Você é o nosso segundo competidor. E vai continuar sendo o segundo até o fim. É o que vamos ver. Que vença o melhor gato sem trapacear. Tá, sem trapacear. Bem-vindos às Gato-Olimpíadas de Inverno. Permita-me apresentar nossos dois gatos atletas, que vão impressionar o público com um dia de esportes catástico. Lampo, o gato rápido como um relâmpago. Vou chegar até o fim como um raio. Vai, Lampo! Boss, o gato super ambicioso. Boss, o maioral vai ser o primeiro na linha de chegada. É isso aí! Vai, Boss! É! Nem precisa se cansar, Lampo. A gente já sabe como isso vai terminar. Eu vou vencer. Vamos ver quem ri por último, Boss. Me mostra do que você é capaz. E agora, vamos começar a cerimônia de abertura. Com vocês, as Patas Rosadas! Veja, as Gato-Olimpíadas de Inverno são um show. São tão emocionantes, assisti-las eu vou. São dois gatos que se enfrentam na competição. Quais gatos, quem eles são? São o Buzz e o Lampo, nós as Patas Rosadas. Iremos cantar até a linha de chegada. Eu prefiro ouvir elefantes tocando corneta do que ouvir essas três. Eu adoro as Patas Rosadas. Eu até trouxe um presente. Três latas da comida preferida delas. Vou ir até as Patas Rosadas, balãozinho. Até de peixe com pouco sal. A gente adora. Obrigada, Pilu. Você é simplesmente maravilhosa. Pilu. Hã? Eu tô com uma fominha. Fique à vontade, amor. Eu vou ficar com isso. Pode ser útil. Meu querido público, depois desse super show miauravilhoso, é hora de começar as Gato-Olimpíadas de Inverno. Vocês estão prontos? Já! Lampo e Boss têm que empurrar as bolas de neve até o topo da montanha. Vai, Lampo! Vai, vai, vai! Vai lá, Boss!
Ei, mas o que é isso? A minha bola de neve tá ficando maior! É claro, é uma bola de neve. Tá mais pesada também. Vejam o boss, vejam o boss. Muito forte empurrando a bola de neve. Mas depois, não sabemos que mais lento ficará. Oh, vocês três dão azar. Não é verdade. Estamos tentando te animar. Deve ser difícil competir com as pernas tão curtas. Hã? Eu não tenho pernas curtas! Hã? Eu sabia que era mais rápido. Nada vai me impedir! Esperem na linha de chegada. Você consegue mesmo chegar lá? Você tem que se esforçar mais. Você não sabe que a bola de neve vai ficar cada vez mais pesada? Ela tem razão. Sabia que o Lampo ouve suas músicas o tempo todo? Sério? Vamos cantar outra só pra ele. Pra encorajar o Lampo a empurrar a gente canta com sua voz. Olha! Sua orelha tá dobrada. Hã? Tá ouvindo mesmo? Oh, mas eu tô no meio de uma corrida! Tarde demais! Por que ninguém me avisou que esportes de inverno tinham tanta subida? Boss completou a prova da bola de neve primeiro, mas Lampo está alcançando. Não canta vitória ainda, Boss! Eu tenho que correr! Na próxima prova, os atletas terão que saltar de bungee jump e pegar uma tocha das Gato Olimpíadas. Esquece! Eu que vou vencer! É o que vamos ver, boss! Bungee jump da montanha é a segunda prova. É emocionante! Todo mundo adora! O que estão fazendo? Vocês pularam sem um elástico? Nós estamos seguras. Mas será que vocês estão? Olhem pra frente e cuidado com as caudas. O que ela tá falando? Tum, tum, tum. De paraquedas vou fazer a gravação desses dois caindo e batendo os bumbuns no chão. Tum, tum, ai, tum, tum, ai. São tão bons que não conseguem parar. Olhem para frente ou irão se atrasar. Lampo e Boss conseguiram pegar as tochas. Agora eles têm que cruzar a linha de chegada de trenó. A descida de trenó precisa ser ligeiro. Na linha de chegada só um é o primeiro. Acompanhamento musical, a competição seria muito chata. É, mas menos cansativa. Ai, meus bigodes, que corrida! Eu tô tão nervoso que até perdi o apetite, gente. É claro. Você comeu as duas últimas latas de patê de peixe? Oh, não, eu só comi uma. Então cadê a última? É hora da comida preferida das patas rosadas. Minha carta na manga contra o Lampo. Ei, vejam! Patê de peixe com pouco sal! Sniff, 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 sniff. Tem um cheiro delicioso no ar. Pó jogou uma lata de patê pra lá. Eu torço pro Lampo compartilhar. Coisa pra gente.
Obrigada, Lampo. Você é simplesmente maravilhosa. O primeiro trenó está chegando à linha de chegada. E é o... Eu sou o campeão! Mas cadê o Lampo? Você finalmente chegou, depois de mim! Eu fiz o melhor. Você foi ótimo mesmo assim, Lampo. Eu declaro que o campeão das Gato Olimpíadas de Inverno é... O Pó! Vocês três, não estraguem o meu momento de glória. Parabéns, boss. Eu tenho que admitir, você ganhou. Claro que eu ganhei. Eu sou o melhor. Então, cadê a minha medalha de ouro? Que medalha? Bom, o troféu, então. Troféu? Não tem troféu. Não se ganha troféus nas Gato Olimpíadas, mas há algo muito mais miauravelindo. Ótimo. O que é? O que eu ganhei? Um show das patas rosadas o dia inteiro no conforto da sua própria casa. Não. Diz, por favor, que não é verdade. Eu acho que o boss vai lembrar dessa vitória pro resto da vida dele. Gelo. Vamos, Buffy Cats! É um dia perfeito pra patinar! Quer dizer, um dia perfeito pra aprender a patinar. Ou pra ficar quentinho e curtir um lanche. Opa, tantas rosquinhas deliciosas! Vamos lá, Almôndega. Depois de um exercício, as rosquinhas ficam ainda mais gostosas. Oh, olha! Os Buffy Bobos não sabem patinar. O que você quer, boss? A gente tá brincando. Vocês não sabem se divertir no gelo. E não devem nem saber jogar gela-gato. Como é que é? Gela-gato, um esporte que se ganha com velocidade. Oh, a minha cesta! Determinação! E esperteza! Qualidades que com certeza nós temos. Aprontando alguma coisa, como sempre. Devolve a nossa cesta. Claro, Buffy Bobos. Depois que eu explicar as regras do jogo Gela-gato. Não se preocupem, Buffy Cats. Eu pego a cesta de volta. Regra número 1. Use a cauda pra passar a bola. Regra número 2. Não deixe o outro time pegar a bola. Regra número 3. Passe a bola pro seu colega de time. Regra número 4. Mande a bola pro buraco pra marcar e vencer o jogo. Oh, querido lanchinho! Oh, amadas rosquinhas! Um destino injusto e cruel nos mantém separados. O que foi? Não gosta de rosquinhas congeladas? Rosquinhas congeladas. Vocês foram longe demais! E o que você vai fazer, Lampo? Tudo bem, boss. Vamos jogar uma partida de gela-gato. Oh, é mesmo? Vocês não têm chance contra o Blister e o Scab. Eles têm um ótimo treinador. Eu. E os Buffy Cats têm um ótimo treinador. Eu.
Ótimo! Vamos jogar no lago congelado. Que vençam os melhores gatos. Ou seja, nós. Lampo, de novo isso? Não dá pra resolver qualquer problema com um desafio. Nenhum de nós joga bem como o Boss, o Blister e o Scab. Eu tive uma buff ideia. Vamos esquecer esse desafio e comer ração gostosa. Com certeza vamos... Vamos dar um jeito nisso. Oh? Uau! Olha a Lola! Ela patina felindamente! Ei, Lola! Você é gatástica! Obrigada, Lampo. Na verdade, é fácil pra mim. Patinar é como dançar. Infelizmente, não somos tão bons assim. Mas podemos melhorar muito e ganhar o jogo de gela-gato contra o Boss. Pode ensinar pra nós? Claro, meus amigos felinos. Vou ser sua professora. Patinar exige graça, calma e um toque de leveza. Pés fechados, depois abertos. Num movimento lento e suave. A trilha pra montanha é o lugar perfeito pra praticar. Milady, quer dançar primeiro? Você não tá nadando, Milady. Você não tá andando de bicicleta, Pilu. Venham, meus amigos felinos, atrás de mim. Como eu disse, patinar é como dançar. Com graça, calma e um toque de leveza. Eu coloquei meus amigos felinos nessa situação. Eu tenho que mostrar que vamos conseguir. Perdi o controle! Milady, lembre-se. Graça, calma e um toque de leveza. Muito bem, Buffy Cats! Vocês se provaram ótimos patinadores. E com certeza o treinador já preparou uma estratégia, não é, Lampo? Bom, eu... É claro! É claro que sim, Lola, claro! Eu não sei se eu consigo, mas tenho que ser confiante pelos meus amigos felinos, senão não vamos vencer! Ai, minhas almôndegas! Espero que dê tudo certo na frente de tantos gatos! Vai dar certo, não vai, Lampo? Vai sim, Buffy Cats! Nós treinamos bastante! É claro! Nós podemos vencer! Olha, são os Buffy Bobos! Viram, Buffy Cats? É aqui que vocês têm que jogar a bola pra ganhar pontos. Não que vocês tenham chance. Não me vitória antes da hora, Boss. Qual é o nosso primeiro passo, Lampo? Vamos lá, Lampo. Hora de incentivar a equipe. Eu acho que é melhor começar com a Pilu e o Almôndega em campo. Ouviram o treinador. Vamos, está na hora. Vocês só têm que pegar a bola e marcar. Isso. Marcar. Lembrem do que aprenderam no treinamento e ninguém vai impedir vocês! Hora do jogo! Almôndega e Pilu contra Blister e Scab! 3, 2, 1, já! Vocês não têm chance! Aqui, Blister! Eu fico com isso! Ai, meus bigodes! Eu pego ele! Eu consigo! Tô aqui! Vem me pegar! Não fiquem enrolando! Vai marcar! Temos que vencer! Primeiro ponto pro time do Boss. Não se preocupem, meus amigos felinos. Vocês foram ótimos. A Lola tem razão. Agora são a Milady e você, Lola. Tudo bem, Lampo. Milady, vamos mostrar pra eles. Parem! A partida de vocês termina aqui. De jeito nenhum. Que tal você...
vocês rodopiarem comigo. É com você, Lola. Ah, não posso deixar a Lola e a Milady marcarem. Essa água vai deixar o gelo mais escorregadio do que elas poderiam imaginar. Dá pra superar tudo patinando com graça, calma e um toque de leveza. Por quê? Patinar é como dançar. Milady e Lola marcaram. Está empatado. Não, não, não. Vocês foram fantásticas. Agora a última rodada decide os vencedores. Eu tenho que vencer, de um jeito ou de outro. E eu já sei como. Lampo, qual o próximo passo? Lampo, se você é um jogador de verdade, me enfrente. Um contra um. Ou tá com medo de me encarar, hein? Eu aceito o seu desafio. Tô pronto, boss. Eu também tô. Vamos, preparem uma surpresinha pro Lampo. Assim a vitória vai ser minha. Nós confiamos em você, Lampo. Amigos felinos, a verdade é que eu sou um péssimo patinador e treinador. E eu não sei se eu vou conseguir vencer pra gente. Lampo, sabemos que vai se esforçar. E é isso que importa. Grande final! Lampo e Boss, os treinadores, estão em campo. Quem vai ganhar? Você nunca vai ganhar. Talvez não, mas eu vou me esforçar até o fim. Oh, não! O que eu faço agora? Lampo, não se esqueça! Patinar é como dançar! Tá legal. Com graça, calma e um toque de leveza. Bem na hora! Empurra, Scabby! Vamos derrubar o Lampo com essa bola de neve! O que é isso? Ah, não! Lampo marcou o ponto da vitória! Lampo, você conseguiu! Ganhei, graças aos melhores amigos felinos que um gato podia querer! Eu dedico essa vitória a vocês! Ei, vocês aí, estão olhando o quê? Eu não sou um boneco de neve!